Não. Espera, não. Posso? Olá, eu sou a Amy Curl e estou aqui na Taxify para dar um concerto privado a quem vier nesta viagem comigo. E que não sei o que é que quer dizer mais. Sou tão mal cuido. Como é que era? Como é que era? Está bom, está ótimo. Não. Podes repetir, vai, vai, repete. Mas como é que era? Como é que era? Olá, eu sou a Amy Curl. E estou aqui para dar música. Música? Pode ser para dar música aos clientes da Taxify. Ok. Olá, eu sou a Amy Curl e estou aqui para dar música aos clientes da Taxify.